Sabia que você viria. Ele chamou seu nome, Ângelo. Bem assim que eu soube, tia Rosa. Como ele está? Chegou bem na hora. Ele agora está nas mãos de Deus. Eduardo, o Ângelo está aqui. Papai é o Ângelo. Meu filho. Papai, eu posso fazer alguma coisa pelo senhor? Chegue perto. Mas... Pega mundo, mascalzone. Mas o que que eu fiz, papai? Gangster! Você rouba, assalta, atira nas pessoas. Você trouxe a vergonha para a família. Indecente! O que que eu posso fazer para ficar em paz com o senhor? Ah, agora quer ficar em paz com o pai. Quer que eu morra feliz. É claro que eu quero, papai. Agora você quer que eu morra. É claro que não, papai. Ângelo, Ângelo, faça uma promessa. É só falar, eu faço qualquer coisa. Jure, na frente de sua família, na frente do Padre Clemente, na frente de Jesus Cristo, na frente da Madonna. O quê? Jure que será um homem honesto. Abandonará essa vida indecente. Bom, papai, é que... Padre Fenichui. Sim, sim, tenha calma. Fenichui. Prometa. Está bem, papai. Se é isso que o senhor quer, eu vou ser honesto. Eu prometo. Agora... Tá pronto. Isso é para não esquecer. L'acqua va tutta in delle città, l'amor. La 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 la. Presto, batega, che levi già, presto. La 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 la. Ah, deve vivere, deve piacere, deve piacere. Per un barbiere di qualità, di qualità. Bravo pigro, bravo bravissimo, bravo! La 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 la! No! Fortunatissimo Tamerica, bravo! La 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 la! No! Fortunatissima per verità! Fortunatissima per verità! La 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 la! Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono! Donna ragazze, vecchie panciulle, quella parrucca, presso la barba, quella sanguigna, prezzi biglietti, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, quella parrucca, presso la barba, prezzi biglietto. Figaro, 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 ahimè, ahimè. Furia e me, chi vola una volta per carità, per carità, una volta, una volta per carità. Figaro, son qua. Ehi, Figaro, son qua, filo qua, filo là, filo qua, filo là. Tiro su, tiro giù, tiro su, tiro giù. Diciamo, ascolta, ma il polmone, se la fai tutto, non te le ci
della città. Abramo Figaro, bravo, bravissimo, Abramo Figaro, bravo, bravissimo, a ti fortuna, a ti fortuna, a ti fortuna, non ne carrà, la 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 la. Depois. Os empregados no país chegam a 4 milhões, mais bancos valendo. Pode começar a chorar. Eu tenho um Fulant. Droga, achei que estava blefando. Abaixa isso aí. Vai acordar o chefe. Pois é, Durões. O cassino está fechado. Eis, comece logo a fazer as bolinhas de melão. Aguenta aí, Aldo. Anda logo. Hoje é o grande dia do chefe. Esqueceu? É o dia que o Snaps Provolone vira honesto. Essa história não me cheira bem. Quem já ouviu falar de um banqueiro chamado Snaps? Comprar um banco? Esse não é o Snaps. Tem que ser uma armação. Não é armação. Os banqueiros vêm aqui hoje para fechar o negócio. Meu Deus! Eu esqueci os meus bolinhos. Tenha certeza de que a informação é genuína. Oh, é genuína, senhor Vendetti. E é grande. E vai acontecer de hoje. Eu sabia. Ele está se unindo à gangue do O'Bannion. Fica quieto, querido. O'Bannion, é isso. Tem que ser. Eu tenho certeza que ouvi aquele nome. O'Bannion. O que, é que esse dedo duro sabe? Escuta, eu sou um informante pago. E se essa é uma profissão honrada... pode me dar meus 5 mangos agora, senhor Vendetti? Dá uma de 20 para ele. E vai ter mais. É só me contar coisas boas. Obrigado, senhor Vendetti. Obrigado. Obrigado. Eu falei que estava quieto demais. O Provolone só está dando um tempo. O que é que vai fazer com os Snaps? Vamos seguir o 11º mandamento. Faça com os outros antes que façam com você. Já terminei com as unhas. Você quer que eu faça mais alguma coisa? Seria mais divertido se vigiássemos o túmulo do Grant. Ainda bem que esse trabalho termina hoje. Oh, o Tommy está furioso como o diabo. Ele está louco para pegar os Snaps há anos. Ele está zangado? O que, que ele quer da gente? Quer dizer, o cara nem joga papel fora da lixeira há 3 semanas. Tommy. Da última vez fui eu. Oi, Tommy. Imagino que vão me dizer que não tem nada de novo no nosso garoto aí dessa rua. Então me processa. Fiquem espertos por aí. Eu soube que pode estar tentando se unir à gangue do Bennion de Chicago. Por que não desiste de pegar ele? Talvez o cara tenha ficado honesto. Ouça, eu conheço esse cara. E estou dizendo, um leopardo não muda as listras. Manchas, Tommy. Eu falei dos Snaps. Agora, logo que acontecer alguma coisa por aí, não me importa o que seja, me liga. Entendeu? Entendi.
Quinn, dê uma olhada. Já vou. Ora. É o pequeno Anthony? E o seu imperial? Eu quero falar com o senhor Provolone. O quê? Ei! Desliga essa droga aí! Eu disse que quero falar com o senhor Provolone agora mesmo. Eu não me lembro de ter visto seu nome na agenda dele, Anthony. Não. Eu tenho os irmãos Finucci às 9:30, o professor Poole às 10:30, padre Clemente às 11 e os banqueiros ao meio-dia. Não estou vendo nenhuma reunião com o contador. Escuta, Aldo, não me venha com essa história. É urgente. O chefe nunca acorda antes das 9 horas. Até os federais... Eu assumo tudo. Você assume, mas eu é que não vou acordá-lo. Diga que é uma questão de vida ou de morte. Tá bom. Mas ele não vai gostar. Espera na sala de estar. Que ousadia desse cara. Estragaram meu roteiro. Onde é que você pensa que vai? Eu vou acordar o chefe. Ele não quer ser interrompido. Precisa dormir bem para receber os banqueiros. Mas é urgente. Me dá cobertura. É melhor que seja urgente. Eu avisei, chefe. Anthony disse que era vida ou morte, chefe. Querem parar de me chamar de chefe? Não é respeitável. Desculpe, chefe. Ah, pequeno Anthony. Fim da lei seca, Wall Street caiu mais um ponto, é? Posso falar em particular, senhor Provolone? Estamos a sós. Aldo, sirva o café. Com grapefruit? Em pedaços e com licor no meio. Torrada francesa? Pouco torrada. Bacon? Sem gordura. Café? Sem creme. 2 colheres. Agora. É pra já, senhor Snap. Ah, é senhor Provolone. Se me chamar assim na frente dos banqueiros, vai virar um queijo suíço. Sim, senhor Provolone. Ah, e sirva no jardim. Quer dizer, átrio. Sim, senhor Provolone. O que o senhor mandar, senhor Provolone? Sabe o que é um átrio, Anthony? Não, senhor. É um tipo de jardim geralmente cercado por colunas. Obrigado, senhor. Eu não sabia disso. Sente. Aprenda uma palavra nova todos os dias. Deveria expandir o seu vocabulário e não seria apenas um guarda-livros. Contador, senhor. Minha palavra de hoje é... expedito. Ser eficiente e rápido. Então, Anthony, vamos ser expeditos. O que é tão importante para me acordar? Bom, senhor Provolone... com todo respeito, eu vim aqui para lhe pedir um aumento. Eu acho que a minha audição não é mais a mesma. O que foi que ele pediu? Ele pediu um aumento. Foi o que eu pensei. Você ficou maluco? Quando souber, por quê? Esse cara é muito ousado. Ele está doidinho, chefe. Não me chame de chefe. Desculpe, chefe. Eu sei que não é o melhor dia, senhor. E diz isso para mim, se tudo sair bem hoje. Bata na madeira. Serei diretor de um banco. Eu sei disso. E não viria incomodá-lo, mas o amor nos obriga a fazer coisas estranhas. E o que o amor tem a ver com o preço da cerveja? O café está servido. Servido. Idiota. Eu vou colocar você na aula de dicção do professor Poole. Se eu tenho que estudar, você também tem. Ah, isso é muita finura para mim. Não esqueça, tem reunião com os irmãos Finucci às 9:30. Tá. Vem, Anthony. Vamos até o átrio. Nada mal para um garoto do subúrbio. Foi minha mulher que escolheu tudo isso. Ela tem cabeça. Então, quem é essa mulher que me acordou às 8:43? Como é? Você disse que estava apaixonado. É mulher, não é? Ah, é uma garota maravilhosa. De uma família rica e fina. E eu vou pedi-la em casamento esta manhã. O amor é lindo. Tenha a minha bênção. Parabéns para você e para sua noiva. Mas eu não posso me casar com ela, a não ser que eu possa lhe dar a vida que seus pais sempre lhe deram. Esquece ela. Parece uma interesseira. Não, senhor. É justamente o contrário. É muito gentil, doce, com os pés no chão.
É, dá pra ver que essa mulher pescou você com anzol e tudo, não foi? Tudo bem. Quanto ganha? 400 por mês. E quanto quer ganhar? 1.400 por mês. Não tem pressa, não, senhor. Pode pensar uns minutos. Eu já pensei. Deu fora do meu átrio. Ah, se o grande Anthony estivesse vivo para ouvir isso. Eu juro pela alma do meu pai que eu não tinha a menor intenção de aborrecer o senhor. Mas não tem ideia de como é difícil para um jovem casal começar a vida hoje em dia. É como eu disse ontem à noite ao senhor Lipinski. Lipinski? É, o senhor Myron Lipinski. Luke Lipinski, o gangster. Como pode se associar a esse bandido? Ele quer um contador novo. O último morreu dormindo. E acha que aquele bandido atiraria nele acordado, ladrão barato. Não é tão barato assim, não, senhor. O senhor Lipinski está disposto a me pagar 1.400. Ah, aquela hiena traiçoeira. Ele adoraria agarrar um dos meus rapazes, Aldo. É, eu pago 1.200. E é só. Ah, senhor Provolone, eu estou comovido com a sua confiança. Devia colocar esse sujeito como coletor. Ele não é um contador, é um manipulador. Então eu posso contar com os 1.200 por mês? É, pode contar. Vai. Vai casar, vai. Senhor Provolone, eu tenho a honra de pedir a mão da sua filha em casamento. Como é que é? É, a sua filha é a mulher que eu amo. Minha filha! Como é que conhece a minha filha? Nos conhecemos no Clube 33. No Night Club? É um Night Club muito respeitável, senhor. E eles nem compram da minha cerveja. Chefe, se controla, chefe. Deixa que eu cuido dele. Ainda está armado. Me entrega isso. Entrega. Não estamos mais nesse negócio. Ao meio-dia nos tornamos banqueiros. Eu posso me levantar agora, senhor Provolone. Desculpe, eu perdi o controle. Tudo bem. É com grande humildade que eu peço para me casar com a sua filha. Ganhando esses miseráveis 1.200 por mês, ela merece coisa melhor. É claro, ela merece um marido que ganhe 1.400. Ela vai ter um. E não vai ser você. Connie, me traz um bicarbonato. Mas isso é trabalho do Aldo. Então manda o Aldo pegar. Sim, chefe. Não me chame de chefe. Desculpe, chefe. E você? Acha que vou deixar se casar com a minha filha por dinheiro? Senhor Provolone. Não é pelo dinheiro dela. Eu posso provar. É? E como? Quando eu me casar com ela, eu pretendo lhe dar toda a minha fortuna. Quanto um idiota como você poderia ter? 48.642 dólares e 30 centavos. Como economizou isso com 400 por mês? Eu roubei do senhor. Você o quê? Você entra na minha casa e diz que eu roubou 50 mil de mim? Que canalha. Quer que eu me livre dele? Me dá isso aqui, Aldo. Lembra do que eu falei? Você é o mordomo agora. Mordome. Essa arma está na minha família há anos. E não chia. Estou esperando uma explicação. Por onde é que eu começo? Como roubou o meu dinheiro? Quando assumi como contador, encontrei seus livros em desordem. Não parece que não estão melhor agora. Droga! Uma negativa dupla. Seus lucros estavam altos e o lucro líquido baixo. Eu mudei tudo isso. E eu mandei uma cesta de frutas no Natal. Eu peguei todos os lucros do negócio de proteção e usei para incrementar a operação de contrabando. Isso permitiu que eu cortasse os custos na cerveja em 1 centavo por garrafa. Encerou o chão para puxar o tapete. E aí é que foi estranho. Eu cometi um erro de transcrição. Esse que me custou 50 mil dólares. Eu ainda não acabei a história. Tá bom. Foi um mero erro de soma. Nos livros, acidentalmente, eu reduzi o custo em 1, em vez de 0,5. E aí, quando eu percebi o meu erro, eu fui falar com o senhor sobre isso. Eu não me lembro. O senhor estava em Chicago. Foi o dia de São Valentino. Qual é a graça? Eu lembro que era o dia de São Valentino, porque foi o dia que eu conheci a sua filha.
No nightclub do Vendetta, eu mato ela. Foi amor à primeira vista. E foi quando eu transformei esse erro de 5 centavos na chave da minha felicidade. Eu camuflei nos livros e retirei o dinheiro. E eu sabia que um grande homem como Angelo Provolone não condenaria seu futuro genro por uma miséria que eu pretendo um dia entregar à sua filha, claro. Esse cara não é engraçado. Ele agrada você pela frente enquanto esfaqueia pelas costas. Eu não me orgulho pelo que fiz, senhor Provolone. Mas faria tudo de novo para conquistar o coração da sua filha. E você a ama tanto assim? Ah, sim, senhor. E ela sabe desse negócio que você anda fazendo? Não, senhor. Ela o ama? Oh, eu tenho certeza disso, senhor. Na verdade, ela já me deu provas. Provas? Que provas? Aldo! O que ele tem a ver com isso? Vai precisar de mais bicarbonato. Por quê? Não esqueça, senhor Provolone, estamos em 1931 e somos todos adultos civilizados. Não estou gostando disso. Sua filha e eu somos amantes. O quê? Seu desgraçado! Eu vou acabar com você! Calma, chefe, não podemos fazer isso. Os banqueiros estão para chegar. Tem razão. Não é apropriado. A última coisa que eu queria era chatear o senhor. Por que deveria me chatear? Você me acorda de manhã, me diz que está roubando o meu dinheiro e dormindo com a minha filha. Tem alguma coisa aqui para me chatear? Tem sorte de não ter me chateado hoje. Se tivesse me chateado assim ontem, estaria usando um kimono de cimento. Não precisa responder agora, senhor. Ótimo! Porque eu quero conversar com a minha garotinha primeiro, Anthony. Conversem como pai e filha. Eu vou dar uma volta no quarteirão e pode me dar uma resposta quando eu voltar. Pai. Não me chame de pai. Ei, chefe. E não me chame de chefe. Desculpe, chefe. Vou lhe mostrar a porta. Ali está a porta. Olha, está saindo da caça. Anota isso. Posso falar com o senhor, senhor Provolone? Não. Lisa! Lisa! Georgia claimed her. Georgia named her sweet. Georgia. Lisa! They call her sweet, Miss Georgia Brown. Lisa! Lisa! Anda trancando a porta agora, é? Uma moça precisa de privacidade. Eu sou uma mulher adulta. É, foi o que eu soube. O que quer dizer com isso? Não se faça de inocente comigo. Sei tudo sobre o seu namorado. Ou devia dizer, amante. Você sabe? Sei. E com isso você trouxe vergonha para a nossa família. Indecente! Papai precisa entender que não sou mais uma garotinha. Olha! Esconde isso aí! Eu sou seu pai! Então, como é que soube sobre nós? O idiota esteve aqui pedindo a sua mão em casamento. Por que você está chorando? Porque eu estou tão feliz. Pensei que ele tinha me deixado. Não tem tanta sorte assim. Não fale assim do homem com quem eu vou me casar. Não vai se casar com aquele macaco. Vai se casar com o homem que eu escolhi para você, Bruce Underwood III. Ah, eu não quero me casar com Bruce Underwood. Ele é um snob e tem espinhas. Uns encontros com você e elas vão sumir. Vá em frente. Pode me insultar. Sua mãe e eu mandamos você para as melhores escolas católicas. E olha para você. Uma desgraça. Parece que acabou de sair do cabaré do Minsky. Sou uma mulher moderna dos anos 30. E a música que vocês ouvem hoje em dia? Bing Crosby, Skip Calloway. Eu ouvi muito bem a letra do Minnie the Moocher. Ah, eu me sinto tão oprimida nesta casa. Eu quero nadar no Canal da Mancha. Eu quero fazer compras em Paris. Quero ficar na praia de Honolulu. Pode fazer o que quiser, mas não saia deste quarto.
Os finotes chegaram. Connie, vigie esta porta e não deixe ela sair. Bom dia, senhor Provolone. É o meu terno? Não é apenas um terno, é um finute. Demoraram bastante. Quer que seja rápido ou quer que seja bom? Não corremos. Não se apressam Michelangelo e nem o Leonardo. E não se apressam finute. Kidu, é a minha fala. Não, é a minha fala. É meu discurso. Não, o discurso é meu. Meu discurso. Você está falando que é meu discurso, porque é meu discurso. Você não teima comigo. Chega! Para a biblioteca. Vamos. O degrau. Ah, olha só quantos livros. Nunca tinha visto tantos. A leitura é a minha paixão. Senhor Provolone, esta é a nossa última prova em casa, agora que somos famosos. Famosos? Ah, claro. Um dos nossos ternos está na primeira página do jornal. Mostra ele, mostra. Baby fez basine morto no restaurante. Bom trabalho. E o terno ficou muito bom. Grazie. A viúva dele queria um terno novo para enterrá-lo. Eu digo que quando paga pelo primeiro, recebe o outro. Bela cor. Sinta isso. Tão macio como o bumbum de bebê. Bom, vamos ver como ficou. Tenho até o meio-dia para parecer um banqueiro. Ah, nós o faremos parecer um banqueiro. Tire as calças. $4 milhões de desempregados. É o bastante para partir seu coração, não acham? É. Seremos forçados a baixar os juros de novo. Isso é uma vergonha. Não podemos nem caminhar do escritório até o clube sem sermos importunados por algum mendigo desabrigado. Desculpe, quis dizer homem esquecido. Tempos drásticos pedem medidas drásticas. O que explica a presente reunião, senhores. Ah, por favor, meu estômago. Whitney, gostaria que fosse mais receptivo. Estamos em uma situação tão difícil que queremos o nome Angelo Snaps Provolone em nosso letreiro. O nome dele não estará no letreiro. Seu dinheiro estará nos nossos cofres. Mas, senhores, aceitar um gangster na nossa diretoria? Ex-gangster. Ou, como eu prefiro pensar, que é um barão ladrão. Como J.P. Morgan ou John D. Rockefeller. Pelo menos eles não tinham nomes entre aspas. Eu cuido do Sr. Provolone. Aceito o dinheiro desse carcamano, mas não tenho que gostar dele. Oh, Nora, eu tenho tantos sonhos. Eu quero andar num zeppelin, ir a um show do Woody Valley. Eu quero ir a uma casa de ópera em Chinatown. Você fará todas essas coisas, Lisa. Não. Fará sim. A minha vida acabou. Casar com meu namorado era a minha última chance de sair dessa prisão. Bem, de todas as prisões, essa não é tão má. Sabe, uma vez fui assistir a uma peça. Foi uma peça? O que estava vestindo? Deixa pra lá. Havia uma cena onde a garota fez os pais acreditarem que ela estava grávida. E eles foram forçados a deixá-la se casar com o namorado. Mas se eu disser ao papai que eu estou grávida, ele vai me matar. Mesmo assim, você sairia desta casa. Ofereço uma bela gravata de banqueiro para combinar com seu terno. Escolha. Muito colorida, pouca colorida, listras de mais, listras de menos. Essa aqui, ó. Senhor Provolone! O que que foi, Nora? Estou no meio de uma prova. Senhor Provolone, sua filha quer ver o senhor. Mas de novo? Ela disse que é questão de vida ou morte. É. O que que você quer agora? Papai, querido, eu tenho uma coisa para lhe contar que vai lhe dar um grande choque.
papai. Eu decidi ir para um convento. Agora decidiu ser uma freira. Decidiu tarde demais. Não, papai. Convento também é o lugar onde as mães solteiras vão ter os seus bebês. O quê? O senhor está bem, chefe? Eu não tinha tirado essa arma de você? É o meu step. Para emergências. Passa para cá. Quero tudo. Isso aí é tudo? É como desarmar a Alemanha. Dá o fora daqui! Eu devia usar isso em mim mesmo depois do que você fez comigo e com a sua mãe. Que vergonha! Desculpe, papai. Vou separar as roupas para ir para o convento. Não vai para convento nenhum. Vai se casar com aquele vagabundo assim que eu botar as minhas mãos nele. Ah, papai, você mudou de ideia. E que escolha eu tenho, sua vadia? E depois do casamento, vai se mudar para um apartamento no térreo. Por que um apartamento no térreo? Porque depois que eu quebrar as pernas dele, ele não vai mais conseguir subir as escadas. Interessante. Tem uma mulher na porta. Não vê que eu estou ocupado? Manda embora. Não posso. Por que não? Porque ela diz que... Já sei. É questão de vida ou morte. Basta, Finutis. Posso ajudá-la, senhorita... Tereza. Tereza. Podemos conversar a sós? É claro. Me acompanhe até o escritório. Se o Demps fizesse o exercício que eu faço, não perderia a última luta. Senhor Provolone, eu fiz uma coisa estúpida. E o que foi? Eu me apaixonei por um homem chamado Anthony Rossano. Tem razão, é uma coisa estúpida. Ele já está comprometido. Com quem? Comigo. O que quer dizer? O Anthony pediu para se casar com a minha filha. Ele já esteve aqui? Já. Mas você é jovem, não se preocupe, é atraente. As filas da sopa estão cheias de homens solteiros. Agora, se me dá licença. Não, o senhor não entende, senhor Provolone. Eu menti para o Anthony. Disse a ele que eu era sua filha. Disse o quê? Ele pensa que o senhor é o meu pai. Quando ele pediu permissão para casar, era a mim que ele se referia. Quer dizer que ele nem conhece a minha filha? Isso é maravilhoso! Não, isso é terrível. Se ele nunca encontrou, quem é o pai? Com tantos caras no mundo, por que tinha que escolher logo eu? Porque eu queria que o Anthony pensasse que eu era de uma família rica. Afinal, ele ganha 1.400 por mês. São 1.200 por mês. Quando perguntou o meu nome, eu tinha acabado de ver sua foto no Daily News. Então disse a ele que eu era Tereza Provolone. E isso faz sentido. E só descobri muito depois que o senhor era um gangster. Quer dizer que você era quem você é. E por que não contou a verdade a ele? Porque ele gostou da ideia de eu ser sua filha. Acabei de saber que ele trabalha para você. Eu acho que ele trabalha para ele mesmo. Então entende, senhor Provolone. Não quero que Anthony saiba da verdade por outra pessoa. É, se souber, vou perder 50 mil. Pense, pense, pense. É isso, já sei.
Agora não diga a ninguém que não é minha filha, mas tem que fazer uma coisa por mim. Qualquer coisa, senhor Provolone. Não saia desta sala até eu resolver um probleminha com o senhor Rossano. Ficarei esperando aqui, prometo. Connie, fique de olho no meu escritório e não deixe a minha filha sair de jeito nenhum. Como é que ela entrou aí? Eu fiquei vigiando o tempo todo. Não, Alice, a Teresa. Você tem duas filhas? Tudo bem, no terceiro, bota 40 dólares na conta no Hi-Hat. Isso, 40 de salsinha. É, estamos ficando sem tempero. Aldo, onde está o Anthony? Ele saiu. Eu sei que ele saiu, vá procurá-lo. Ele disse que ia dar uma volta no quarteirão. Eu não posso, estou defumando esse salmão. Pare isso, pegue o Anthony e bota ele em algum lugar. Mas não no escritório. Quem diria, Snaps? Um dia sendo honesto e já está desmoronando. Esquece a promessa que fez para o seu pai. Uma promessa é uma promessa. Senhor Provolone, posso falar com o senhor agora? Agora não. Inúteis! À vontade. Angelo! Sofia, querida. Você é a primeira pessoa que eu queria encontrar hoje por aqui. Você está linda. Essa é a última vez. Realmente é a última vez que eu ando com aquele seu motorista maluco. O Johnny Obrus? Ele me deixou na entrada e ficou parado lá com o motor ligado. É força do hábito. Tinha que despedir o Oscar. Ele era um motorista de verdade. Esquece o Oscar. Temos coisas mais importantes para conversar. Qual é o problema? Jesus Maria José! Meu bebê! Meu bebezinho! Seu papai acabou de me contar. Ah, mamãe, eu sinto muito. Mas não é culpa sua. É culpa dele. Minha culpa? É. Você a sufocou. Me manteve prisioneira aqui em cima como Rapunzel. A Branca de Neve é que não é. Olha para o exemplo que você deu, enchendo a casa com capangas, bandidos e assassinos. Algumas vezes eu tive que trazer trabalho para casa. Quem fez isso com você? Conta pra mamãe. O papai sabe. Ele falou com ela esta manhã. Fala! Quem é ele? É melhor ouvir isso da boca da sua filha. É o Oscar. O chofer? Por que parece estar tão surpreso? Você sabia? É claro que eu sabia. Só que eu não imaginava. Eu já volto. Ah, você está aí. Eu encontrei. Nós temos que conversar. Angelo, precisamos conversar. Ah, não sabia que estava ocupado. Deve ser a senhora Provolone, mas que honra. Sofia, pequeno Anthony, meu contador. É, e futuro genro. Eu pedi permissão para me casar com a sua filha. Lisa. Não, querida. Não. A Lisa não, a outra. Que outra, Angelo? Você sabe, a outra. A outra que não é a Lisa. Ah, por que não vai ver as meninas, querida? É a... Não sabia que tinha duas filhas. É, essa casa está cheia de surpresas hoje. Olha, Anthony. Não sei se você notou, mas a minha mulher foi um pouco fria com você. É, eu notei. Tem alguma coisa errada? Ela acha que você é um interesseiro. Ah, não. Isso não é verdade, senhor. Como é que eu convenço a sua esposa das minhas boas intenções? Fácil. Sabe aqueles 50 mil que você roubou de mim? E que pretendo dar à sua filha quando casarmos. Então, dê a ela antes de se casar. Faça um cheque. Assim, a minha mulher vai saber que não está se casando com a Lisa por dinheiro. Tereza. É, eu estou sempre trocando os nomes dela. Senta aí, vai. Tenho um probleminha. Está sem tinta? Eu não quis colocar o dinheiro num banco. Sabe como estão os bancos hoje em dia? Eu converti em pedras preciosas.
Diamantes, esmeraldas, essas coisas. É o presente perfeito de casamento. As mulheres adoram joias. Eu vou pegar agora mesmo. Anthony, se quiser, eu posso pedir a um dos rapazes para acompanhar você. Afinal, são muitas pedras. Ah, não, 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 não é preciso, pai. Estarei esperando, filho. Patife miserável. Aldo, cadê aquele motorista? O Johnny está encerando o Ked. Não aquele, o outro, o Oscar. Você o despediu. Eu sei que despedi. Onde ele mora? Como é que eu vou saber onde o Oscar mora? Eu sei onde ele mora. É, onde? No lado sul. Então você vai com o Johnny Albus até lá e pega ele. Só que ele não mora mais lá. Onde ele mora agora? Ele foi servir o exército, mas mandaram ele embora. Ele se apaixonou por uma garota. Ele não contou quem era, mas parece que eles se separaram porque o pai dela era um palhaço. Ah, um palhaço, é? É, e apesar de amá-la tanto, ele não aguentou aquele patife como sogro. Não consegue calar essa boca. O que foi que eu disse? Eu preciso falar com o senhor Provolone. Depois. Senhor Provolone, eu vou ficar com John Underwood. Underwood? Vai trabalhar para o Bruce? Vou me casar com o Bruce. Vai se casar com o Bruce? Eu achei primeiro. Quer dizer, para minha filha. Nos conhecemos quando ele visitou a Lisa. Ah, foi amor à primeira vista. Meus parabéns. Está despedida. Não pode me despedir. Eu me demito. Ah. Me espere sentado, uma carta de referências, irmã. Essa é boa. A criada fica com o milionário e a minha filha com o motorista. É melhor dizer ao Tumi para vir correndo para cá. Você apertou demais. Deixa, eu vou alargar. Cala essa boca, Mussolini. Vamos, senhores, estou me atrasando. Angelo. Posso falar com você a sós? Claro, e não se preocupe com ele, só entendo em italiano. Acabei de descer do quarto de Lisa. Você e todo mundo. Angelo, nossa filha está desgraçada diante dos olhos de Deus e precisa encontrar o Oscar. O Oscar foi esperto, se mandou do país. Mas o bebê precisa de um pai. O bebê tem um pai, nós precisamos é de um marido. Um marido, um marido, onde vamos encontrar um marido? Não olhe para nós, já somos casados. Sim, e bem casadas. Eu tenho 10 bambinos e ele tem 8. Não, não tem 10 bambinos. Eu tenho 10 bambinos. Não. Eu tenho a Ana Maria, tenho o Salvatore, sim, tenho o Fabrício, o Antônio e o Mário e o grande Luigi. Tenho o pequeno Luigi, o Luigi Júnior, tenho o Giuseppe e o Fígaro. O Fígaro não é seu, o Fígaro é do leiteiro. Está fazendo piada. Eu fiz a chamada dos Finutis. Escuse. Bennett. Escuse. Que maladeto. Mas e o rapaz que estava aqui antes? Ele não queria se casar com a nossa filha? É, mas não a Lisa, a outra. Que outra, Angelo? A outra que não é a Lisa. Não temos outra filha que não seja a Lisa, Angelo. Sofia, você acha que eu não sei? Eu não tenho ideia do que você esteja falando. Mas se você me ama, se você já me amou, você vai encontrar um marido para a minha garotinha. Ele voltou. E pela terceira vez. E agora ele está com uma valise preta. Tragam bastante café e as rosquinhas. Acho que vou ficar por aqui. Está bom, a cor é muito assim. Parece muito bom, sim. Gostei, gostei. Ele está aqui, voltou a pedido do público. E não te saiam. Você fala com ele sobre o cheque. Não, é melhor não, você falar. Você fala com ele. Fala você. É sua parte. É melhor você falar com ele. Então, senhor Provolone, tenho permissão para me casar com a sua filha? Meu filho. Ah.
Ah, senhor Provolone, o senhor me deixa tão feliz. Onde vai? Contar a Teresa a grande novidade. Pra que a pressa? Eu tenho uma novidade maravilhosa pra você. Mais do que me casar com a sua filha? Ter o bebê dela. Teresa está grávida. A Teresa está grávida? Quem é a Teresa? É minha filha, imbecil. Eu tenho que vê-la. Ah, vida. A vida é engraçada. Está aqui num minuto e some no outro. É, mas pura verdade. Você lembra do Louis Delugue? Morreu tragicamente aos 25. Eu tenho 25. O que houve? Alguém pisou nos dedos dele. Morreu disso? Não, é que ele estava pendurado numa janela de hotel naquele momento. Pois é, meu filho. O Lug não pensou no futuro e o governo ficou com tudo. Coitado. Coitada da viúva, a senhora Delug agora está vendendo maçãs. Faz pensar. Claro que faz. E se alguma coisa acontecesse com você, como é que ficaria minha filha? Tem razão. Amanhã vou chamar um advogado e fazer um testamento. Meu filho, nós somos uma família agora. Pra que advogados? Vem cá. Escreva o que eu vou dizer. Eu, Anthony Rossano, espera aí, espera aí. Eu pensei numa coisa. Não pense, escreva, meu filho. É, se me acontecer alguma coisa, como vou saber que vai entregar as joias para sua filha? Muito justo, vou assinar o testamento também. Você assina o seu primeiro, depois eu assino o meu. Não sei, não. Algum problema, filho? Talvez devêssemos assinar juntos. Aldo, você será testemunha. Ah, que é isso, Snap? Sabe como é? Nunca testemunhe nada e viva mais tempo. Obedeça. Tudo bem, em três. Um, dois, três. Eu, Anthony Rossano. Eu, Snap Provolone. Declaro agora... concordar em entregar 50 mil... Eu sou... pai. A minha filha, quando se casar... da criança, da senhorita Provolone. Com Anthony Rossano. Pronto. É. Assine? Assine também. Aldo, você é a testemunha. Assine. Louis Delugue foi testemunha, viu o que ele arranjou? Não reclama. Agora me dá o seu. Me dá o seu. Vamos fazer isso juntos. Bom, muito bom. Agora a parte divertida. Acho que vocês dois já se conhecem. Connie, pode esquecer ela agora. Volte para vigiar minha outra filha. Minutos. Preciso lhe contar uma coisa. Eu sei o que é. Você sabe? Vem cá, senta aqui. Não devia ficar em pé no seu estado. Do que você está falando? Você vai ter um bebê. Seu pai me contou. Eu não vou ter um bebê. E ele não é o meu pai. O quê? O senhor Provolone, ele não é o meu pai. E ele sabe que não é o seu pai? É claro que ele sabe que não é o meu pai. Que tipo de pergunta é essa? Então ele sabe que não é filha dele. Não. Eu menti para você, Anthony. Eu lamento. Mas que filho da mãe? O que está errado? Ele me enganou e pegou o dinheiro. Anthony, eu só fiz isso porque eu amo você. Tinha medo de perdê-lo. Eu tenho que recuperar. Recuperar o quê? O dinheiro, é claro. Parece mais interessado no dinheiro dele do que em mim. Não, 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 não. Espera aí, eu preciso pensar um pouco. Fico feliz de ter descoberto quem você é antes que fosse tarde demais. Eu tenho que recuperar. Eu não posso perder aquele dinheiro. Beleza, volta aqui. Beleza. Ainda bem que não estou grávida. Tereza. O que é que vocês andaram fazendo lá em cima? Sai do meu caminho. Olha, aqui eu devia...
rainha. Tem atividades demais. O Snap está aprontando alguma. Está muito quieto. Ele está armando alguma coisa. Bravo. O terno é uma obra de arte. É claro. É um finute. Ah, finutes, vocês me roubaram feio nesse aqui. 150 pratas? Eu vou fazer um cheque para vocês. Ó. Eu estou aqui para falar com o senhor, senhor Provolone. Finúdios, saiam. Onde é que ela está? Tá. Então, o que posso fazer por você, garoto? Eu acho que deve estar muito feliz. Meu pai teria ficado orgulhoso. Peguei meu dinheiro de volta e ninguém levou um tiro. Por enquanto, eu fui enganado. Não faria isso se fosse você. Esquece, senhor Provolone. Vai se tornar honesto hoje? Tem razão. Vou me tornar honesto hoje. Mas eles não. Eco! Quem são eles? Não reconhece os finutes sicilianos, os mais ferozes matadores de aluguel do país? A mim não parecem ferozes. Desculpa? É, desculpa. Não. Sim, sim, desculpa. Esse cavalo. É, Cocuí, escopa. Ah, escopa. É, é. Não se iluda com isso. Uma palavra minha e... Anthony, se você quer as joias, pode ficar com elas, mas cumpra a sua parte no trato e case com a minha filha. A verdadeira? É claro, a verdadeira, Lisa Provolone. Mas eu nem conheço ela. Não é o que diz aqui. Qualquer corte aceitaria. Me dá isso aqui. Este documento diz que você é o pai do bebê da minha filha. Ah, agora está dizendo que a sua verdadeira filha está grávida? Tem algum problema quanto a isso? Eu não vou me casar com a Lisa, vou me casar com a Teresa. Anthony, Anthony, pequeno Anthony. Estamos falando do bebê, do meu bebê. Esquece! Certo. Finutes! Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Prenda os cachorros. Finutes sentados! Sabe a decisão. Agora espere aqui. Vou buscar a sua noiva. Já está na hora de vocês se conhecerem. O que querem? Escute. Poderia dizer ao senhor Provolone que estamos com pressa? Temos que fazer um outro sujeito às 11. Fazem mais de um por dia? Algumas vezes fazemos 6, 8 por dia. É um negócio de matar. E se nos atrasarmos, teremos que trabalhar no fim de semana. E não gostamos disso? Não, temos família. Falam como se fosse normal. Para nós, é uma arte. Mostre para ele. O que acha disso? Babyface morto em restaurante. Fizeram isso? Quem mais? É um finute. Conseguimos muitos negócios com essa foto. Talvez um dia façamos você. E quando terminarmos, ninguém poderá reconhecê-lo.
Que coisa faz? Parece um pouco pálido. Está bem? O sujeito está disposto a casar com você, portanto, seja gentil. Mas eu quero um Oscar! Eu quero ele bem mais do que você, mas ele está no exército e o Anthony vai cumprir a pena por ele. Muito obrigada! O que aconteceu com o amor? O que aconteceu com o romance? E o que aconteceu com esperar até a noite de núpcias? Ângelo, por favor! Não na frente dos criados. Não acredite em mim, ele não cria nada. Connie, vê se arruma alguma coisa para fazer. Meninas? Lisa, esse é o seu futuro marido, Anthony Rossano. Lisa. Olá. Olá, Lisa. Está vendo? Já estão começando a se dar bem. É. Algumas vezes os casamentos arranjados são os melhores. O Oscar era mais bonitinho. Quem é o Oscar? O chofer. Quer dizer que ela vai ter o bebê de um motorista? Por que não chamam os jornalistas para uma coletiva? Ângelo, vamos deixar os dois pombinhos sozinhos. Boa ideia. Vocês vão poder se conhecer muito melhor assim, mas... depressa, porque ao meio-dia eu tenho compromisso. Foi o melhor marido que você conseguiu arrumar? Ele passou no teste físico e está respirando. Inúteis! Então, vai ter um bebê do Oscar. Estaria me casando com você se não fosse ter? Não quer se casar comigo. Estou apaixonado por outra pessoa. Eu também. Então por que estamos fazendo isso? Porque eu faria tudo para sair desta casa. Então somos dois. Eu quero ir a um safari na África. Eu quero ir ao topo do Empire State. Eu quero correr com os touros na Espanha. E o que que eu faço nessa história? Sou o babado, filho do Oscar? Você é sempre tão grosso, é? Sol, se acostuma. Eu vou me casar com um bruto. Eu nunca mais quero ver a sua cara. Até o casamento. Pra mim está muito bem assim. E lua de mel separados. Ótimo! Te vejo na igreja. Deve ser o juiz Crater. Ah, professor. Entra, o chefe está na espera do senhor. Aldo, percebeu o que acabou de fazer? O quê? Você acabou de usar a forma verbal de maneira errada. É mesmo? E qual o castigo? Espera aí, doutor. Ele está na boca para descer. Maravilhoso. O Aldo é um grande tesouro em anomalias linguísticas. Eu entendi isso. Middlesex. É o quê? Você é do condado de Middlesex, em Nova Jersey. Estou certo? New Brunswick. Ah, eu sabia. Sabe, o sotaque de Nova Jersey se torna mais nasal à medida que você vai mais para o sul. É um talento fantástico, professor. Já pensou em se apresentar em público? Meu caro, sempre estudei seriamente o nosso idioma. Nas minhas viagens, eu encontrei 2.700 subdialetos apenas nos Estados Unidos. Mas considere apenas as vogais atenuadas do leste do Texas. Todas essas viagens devem afastá-lo da sua família. Bom, não passo tanto tempo com a minha mãe como eu gostaria. Mas ela tem os gatos. Um estudioso brilhante como o senhor, ainda solteiro? Ah, o trabalho sempre veio antes. Este fim de semana eu vou para os Apalaches para estudar o coloquialismo regional entre as comunidades de mineração de carvão. O senhor pode me dar licença um instante? Vai ficar aqui algum tempo, não vai? Ah, sim. Estarei com o senhor Provolone. Aula de dicção. Ah. Boas notícias. Não tem mais casamento. Achei outro pato. Quem? Aquele que é bonitão, inteligente, que adora o chão por onde você pisa. O professor Poole. O professor Poole? Ah, que piada é essa? Ele tem idade para ser meu pai. E olha o detalhe, ele tem idade para ser o pai do seu bebê. Por que acha que ele vai querer se casar comigo? Porque ele ama você. Apaixonadamente, acabou de me contar.
Mas ele nunca falou nada. Ah, que ironia. Um homem cuja vida é devotada às palavras não consegue juntar as três palavras mais importantes. Tão comovente. É, então fica quietinha aí que eu já volto, tá? Não sai daqui. Finutes, entrem, Finutes, saiam. Finutes, entrem. Ah, ele me dá nos nervos. Ah. Beleza. O Anthony me disse que agora está apaixonada pelo professor Poole. Estou, sim. Está vendo? O quê? Ah, papai, ele é tão doce, tão inteligente, tão culto. Não é como alguém que eu conheço. Pois tire o Poole da cabeça. Vai se casar com o Anthony. Mas eu amo o Thornton. Quer dizer que agora é o Thornton, é? Quer parar de berrar? Ele é o único homem sensível que eu já conheci. Tá dizendo que eu não sou sensível? Para, Lisa, para de chorar. Se é o Poole que você quer, é o Poole que vai ter. Mas, Lisa, desta vez tem que ir até o final com esse. É o seu terceiro noivo hoje e ainda nem almoçamos. Escuta, senhor Provolone, agora que ela tem um marido, pode me dar a declaração que eu assinei? Pode esquecer isso. Vai ficar na reserva caso o titular jogue mal. Bom dia, professor. Ora, ora, senhor Provolone. Onde estão os R's? Aqui. Não. Não, não. Não está articulando bom dia, professor Poole. Ah, é. Tem razão. Você não tem nada para fazer? Ah, sim, sim. Para dizer a verdade, eu tenho sim. Até logo, senhor Provolone. Até logo, professor Poole. O cara está saindo de novo. E o padre está chegando. Pode entrar, se quer correr o risco. Aldo, não o tenho visto ultimamente na missa. Ah, é mesmo, padre. Eu não consegui imaginar por quê. Agora lembre-se, senhor Provolone. A fala é o instrumento mais importante do homem para a expressão do pensamento. É, professor, mas quando eu vou parecer um banqueiro? Repita comigo. Ronda a areia e risca rochas, o rude roedor rondava a rua. Ronda areia e risca rochas, a rude roedor... Ronda areia e risca rochas, o rude. Ronda areia e rocha, roedor a rua... Ah, professor, eu não consigo dizer isso, Eu nunca vou aprender a falar direito. Não se desespere, senhor Provolone. Vamos tentar uma nova linha de ataque. Está certo? Repita comigo. Rocco, o ricaço do rum, roubou o rico rato com seu rebate por roubar o rum, recusando recibos. Consegue dizer isso? Rocco, o ricaço do rum, roubou o rico rato com seu rebate por roubar o rum, recusando recebos. Conseguiu! É claro, agora você falou uma coisa que faz sentido. Com licença, senhor Provolone. Vou embora agora, se não se importa. E por que está demorando? Bem, tenho um pequeno assunto do salário a discutir e o senhor me deve. Ela devia me pagar por apresentá-la ao Bruce Underwood. Ainda bem que eu não vou estar mais trabalhando nesta casa. Agora eu vou ter meus próprios criados. Vai descobrir como isso é uma desgraça. Insolência chocante. Eu a teria dispensado imediatamente. Eu não posso mais fazer isso. O melhor que eu pude fazer foi despedi-la. Professor, gostaria de falar sobre uma pequena dificuldade que minha filha está tendo. Verdade? Mas ela parece dizer uns ditongos tão perfeitos. Foi isso que a deixou nessa encrenca. A minha filha fez 18 anos e está querendo se casar. Ah, ela é tão bonita. Quem é o Felizardo? É você, professor. Ah, eu estou lisonjeado. Quê?
Você não é casado, ou é? Ah, claro que não. E o que, que você acha de crianças? Crianças? Ah, bom, eu gosto, mas... Está resolvido. Ah, mas eu mal conheço a moça. Vou tentar convencer você. Deve haver alguma coisa que eu possa fazer por você, algum sonho que você tenha. Bom, já que mencionou, eu sempre quis levar minha mãe a Baden-Baden. Há um médico lá que faz coisas milagrosas com a vesícula biliar. A vesícula biliar dela está no próximo navio. O que mais? Bom, a escola de linguística Thornton Pool. Eu já estou até vendo. Fechado, professor? Eu não sei. As coisas estão acontecendo tão rápido. Aqui, o golpe de misericórdia. Ah, meu Deus, o que é isso? A vesícula biliar da sua mãe, a escola de linguística, todos os seus sonhos. Veja! Eu estou um pouco confuso. Eu volto já. Nora! Pra onde, dona? Regent's Gardens. Agora o Provolone está saindo com uma maleta preta. O que, que você acha? Uma maleta de dinheiro. Agora chega. Eu vou pedir um mandado. Droga, filho da... Filho da Maria. Bem-vindo, padre. Desculpe deixá-lo esperando, padre Clemente. Angelo, você não lembra do padre Clemente? Claro, e mais uma vez obrigado pelo ótimo trabalho que fez no enterro do papai. Ele ficaria orgulhoso por ter mantido a promessa. O padre está aqui para pegar o fundo para as obras. Oh, a propósito, meus parabéns pelo casamento de sua filha com Bruce Underwood. Oh, infelizmente houve uma mudança, padre. Ela agora vai se casar com um ótimo rapaz, Anthony Rossano. Eu sei que assim será melhor. Nada como um grande casamento italiano. Anthony Rossano. Não esquece o Anthony. Ela não vai se casar com ele. O quê? Mas isto é uma pena. Ela ainda vai encontrar o homem certo na hora certa. Ela já encontrou o certo. Quem? Professor Poole. Professor Poole? Olá. Volte para o escritório. Ele me parece um excelente rapaz. Por que ela vai se casar com o professor Poole? Ela mal o conhece. Mal conhecia o motorista também. Não fale no Oscar na frente do padre. Quem é Oscar? E por que não se casará com o Anthony? Porque o Anthony se casará com a Teresa. Quem é Teresa? Olhem, é tudo muito simples, mas eu não tenho tempo para explicar. Eu preciso falar com a Nora. E quem é Nora? É a nossa empregada. Ex-empregada! Você despediu a empregada? Não, ela se demitiu para casar com o Underwood. E quando aconteceu isso? Eu não sei. Em algum momento entre meu colete e minhas calças. O quê? Eu estou achando isto muito confuso. Bom, padre. É um dos mistérios da vida que o senhor tem que aceitar pela fé. Agora eu tenho que ir. Padre, por que não vai até a copa e toma uma xícara de chá enquanto eu resolvo esse probleminha? Desculpe incomodá-lo, Bruce. A Nora pegou a valise errada, dá pra acreditar? Sim, se importaria de mandar um de seus homens aqui trazendo a minha maleta? É o Snaps Provolone. Quem você pensava que era? O que foi que houve? Não conseguiu se virar por aí? Eu vim devolver esta maleta e pegar a minha. É esta aqui? É. Só a Percy
percebi que não era minha quando tentei abrir. Cai fora, anda. Tem banqueiros chegando e não queremos nenhuma confusão por aqui. Não. Obrigado. Quem disse que eu estava apaixonado por você? Anthony. Mas eu pensei que você estava apaixonada por mim. Quem disse isso? O seu pai. Ah, e ele contou que eu estava grávida? Não, ele. Você está grávida? Não. Eu só disse isso para poder me casar com o Oscar. Quem é Oscar? Nosso ex-chofer. Sabe, eu faria qualquer coisa para sair desta casa. Ah, eu sei como se sente. É claro, conhece meu pai. Ah, não. Eu estava pensando na minha mãe. Ela às vezes é tão possessiva. Então sabe pelo que eu estou passando, professor Poole. Thornton. Eu sei. Lisa. Eu posso até parecer ousado. Sim, Porto. Sua dicção é surpreendentemente boa, considerando as suas origens. Esta foi a coisa mais gentil que alguém já disse pra mim. Deve ser o motorista para pegar a roupa íntima. Ah, está aí. Eu abro. O que está fazendo aqui? O que será que ele está fazendo lá? Vejo que ainda está com as joias. É, claro. Não ia deixar essas belezinhas escaparem de mim. Esta manhã eu tinha tudo. As joias, a Teresa. Agora eu não tenho nada. Bom, não fique tão chateado. Nem posso ligar para ela. Ela não me deu o verdadeiro nome ou endereço. Você é um cara de sorte. Eu faço um trato com o senhor. Que trato? Bom, eu fiquei sentimentalmente ligado a essas joias. Me lembram a Teresa. Eu queria comprar do senhor por 50 mil dólares. E como é que você conseguiu arrumar mais 50 mil? Eu roubei do senhor. Connor! O que é, chefe? Tirou minha arma. Está querendo me dizer que roubou mais 50 mil pratas desde a última vez que eu vi você? Lembra aquela empresa fantasma que criei para esconder sua renda da proteção? Lembro. Lembra que me deixou como tesoureiro de fachada? Não acredito. Eu fiz um cheque para mim mesmo. Como tesoureiro, o banco nunca me fez perguntas. Só um rato roubaria o dinheiro de extorsão de um outro sujeito. Eis a oferta. Você me devolve as joias que são por direito minhas e eu darei de volta o seu dinheiro. Tudo bem, eu acho que você foi mais esperto. Me deu dinheiro e eu te dou estas joias. Estão lá no carro, eu já volto. Ah, eu quero aquele documento que eu assinei também. Não se preocupe, está bem aqui. Eu peguei. Finalmente eu peguei. É mais uma entrega. E a luz do dia. Me dê a valise. Nós vamos trocar ao mesmo tempo. Boa ideia.
chega. Eu vou chamar os homens da imprensa. Eu quero que eles me vejam fazendo esta prisão. Está tudo bem aí, chefe? Por que você não faz barulho quando anda? Angelo, vem até o escritório. Precisamos conversar. Tá bom, meu bem. Connie! Oi, chefe. Pare de comer e me escute. Pegue essa valise, leve para a biblioteca e aconteça o que acontecer, não tire os olhos dela nem por um segundo, ouviu? Certo, chefe. Acabei de ligar para o serviço de criadas e estão mandando outra pessoa. Me chamou até aqui para isso? Angelo, ninguém quer trabalhar para você. Quero que você seja mais gentil com esta mulher do que foi com a Nora. A Nora? Está se casando com a fortuna dos Underwood. Eu mereço uma comissão. Dessa vez é o motorista. Ele tem homens com maletas por toda a cidade. Em que posso ajudá-lo, general? O senhor Underwood mandou que eu devolvesse a maleta do senhor Provolone. Obrigado. Espera aí. Estou aqui para levar a maleta da senhorita Nora. Sei. Acho que ele botou na biblioteca. Entra e espera, Fritz. Senta aí. Toma. Dê lembranças ao Kaiser. Eu prometo ser gentil com a criada. Vou me vestir para o almoço. Adoro conversar com você, Thornton. Você é tão esperto. Lisa, partirei mês que vem no Ile de France para um simpósio de linguística em Bruxelas. Bruxelas? Aquela da Europa? Me manda um cartão postal. Pode mandar para cá aos cuidados da minha prisão dourada. Acho que não consideraria. Bom, eu queria dizer. Não. Eu não posso pedir. Anda, fala logo. Estava pensando se não gostaria de me acompanhar. Se eu quero! Professor Poole! Venha, precisamos conversar. Com licença, por favor. Professor Sente. Onde paramos? Eu fiz uma oferta para se casar com a minha filha, não é? É. Em troca de uma valise com roupas íntimas de mulher. Esquece a roupa íntima. O senhor não viu nada. Agora a oferta ainda está de pé. E qualquer um pode dizer que a palavra de Snaps Provolone vale ouro. É isso, professor. Até nos velhos tempos, ele era conhecido como um ladrão honesto. Isso é um oxímoro.
Poxa, professor, não devia ter dito isso. Deixe o Cone em paz. Ele faz o melhor que pode. Desculpe. Professor Poole, vamos ao que interessa. Case-se com a minha filha e pode ter todo o dinheiro desta valise para abrir a sua escola de linguística. A maioria dos homens passa a vida inteira só tentando botar as mãos no que tem aqui. Senhor Provolone, eu nunca tinha visto tanto dinheiro. Olha aqui. Eis o dinheiro. E eis mais dinheiro. Olhe. É uma nota novinha de 20 dólares. Professor Poole, poderia fazer a gentileza de ir até o jardim enquanto eu converso com o meu sócio? Por favor, me corrija se eu estiver errado. Eu disse ou não disse para você ficar de olho nessa valise? Eu fiquei. Vigiei a valise de roupa o tempo todo. Não era roupa íntima quando eu saí. Era 50 mil em dinheiro. O Poole tem razão. Você é um burro e um idiota. Como é que 50 mil virou roupa íntima? É o que eu quero saber de você. Talvez tenha sido um milagre. Lembra dos pães e dos peixes? Lisa, venha comigo. Vamos sair daqui deste hospício. Como você quiser, bacana. Bacana? Snaps, tem certeza que tinha dinheiro nesta valise? Tenho, e o pequeno Anthony roubou. Se o pequeno Anthony roubou, então está com ele. Não, seu cabeça de bagre. Ele roubou, mas depois devolveu. Por que que devolveu para você? Para comprar as joias. Que joias? As joias que ele roubou de mim. Ele roubou joias de você também? Assim, ele podia se casar com a minha filha. A Lisa? A Lisa não, a Teresa. Como é que nunca ninguém conheceu essa sua filha, Teresa? Porque ela não é minha filha, capite? É. A sua filha não é sua filha. E o dinheiro que antes eram joias, agora são roupas íntimas. Agora entendeu? Entendi. Eu não sei nem do que eu estou falando. Que surpresa. Senta que a enfermeira chama o seu número. A moça voltou. Que moça? A Nora? Não, a outra, Teresa. Lembra, chefe, aqui não é a sua filha. Me esconde ela por aí, eu estou procurando uma coisa. O quê? Uma maleta igualzinha a essa. Ah, não se preocupe, eu devolvi para o motorista do Underwood. Fez o quê? Ah, estava na biblioteca antes, então eu troquei as maletas para você. E onde estava o Einstein? O Connie estava aqui. Connie, você estava aí? Eu não vi. Por que não vai para lá e fica perto da sua namorada? Trouxas! Roupa íntima, Underwood, Underwood. O senhor Provolone vai vê-la na biblioteca. Connie? Venha. Anda. Agora ele voltou para mais uma coleta. E vocês dois idiotas pensaram que o Snaps tinha ficado honesto. Tudo bem, eu atendo. Ora, vejam só, o homem que começou tudo. Underwood, seu motorista pegou a valise errada.
Então faça alguma coisa e rápido. O que eu posso fazer por você? Podemos conversar a sós? Connie, deu fora. Não posso ficar aqui, chefe. Toda vez que eu saio, fico desatualizado. Tudo bem, fica, mas calado. Senhor, estou desesperada. Fez uma coisa estúpida. Eu sei, você já me contou. Não, quer dizer, eu deixei o Anthony. O único homem que eu já amei. Querida, é a primeira coisa inteligente que você já fez. Procurei ele por toda parte. No apartamento dele, ele não estava. Sabe onde encontrá-lo? Não, mas onde quer que esteja, provavelmente está roubando mais 50 mil de mim. Agora, se me der licença, eu tenho um outro compromisso. Eu posso ter uma ideia de onde ele está. Onde? Mais perto do que pensei. Agora, quero que fique aqui e não saia. Você me deve isso, irmã. Ué, não é sua filha? Cala essa boca. Bom, pequeno Anthony. Pensou que tinha conseguido me passar para trás, né? Deve ter esquecido, senhor Provolone. Eu lhe dei o dinheiro em troca daquelas joias. É, mas devia ter pego a roupa íntima. Que roupa íntima? Eu sei. A roupa íntima da criada. Connie, por favor. Na mosca. E não vou dar outra valise em troca, porque eu já estou mais esperto. Eu não sei do que o senhor está falando, mas pode ficar com as joias. É, dá para acreditar na ousadia desse sujeito? Ele está me devolvendo meu próprio dinheiro. Connie, cuida disso. Não, não confio em você. Então, está devolvendo minhas próprias pedras, né? É. Eu percebi que todas as joias do mundo não valem nada para mim. Agora que eu perdi a Teresa. Esse cara é um poeta. Se souber dela novamente, por favor, diga que ainda a amo. E que lamento se a magoei. A Teresa está na biblioteca. Ela está aqui? Está, e ela é louca por você. Ai, Anthony, eu lamento tanto. Não, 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 não. Tudo isso é minha culpa. Eu atendo. É o motorista do Underwood com a minha grana. Ele atende. Olá, eu vim da agência de empregadas. Eu não quero parecer mal educado, mas tenho um compromisso daqui a pouco. Sente, querida. Não vou atrasá-lo, Sr. Provolone. Eis as minhas referências. Eu faço limpeza simples, alguns pratos. Por acaso, será que também não atende a porta da frente? Bem, isso tudo parece muito bom, Roxanne. Há quanto tempo é empregada? Meu primeiro emprego foi com um homem chamado James Bonomo. Jumping Jimmy Bonomo? Oh, Aldo, ela trabalhou para o Jumping Jimmy. Lembra dele, aquele baixinho nervoso? Ah, claro, claro, eu lembro dele. Tinha um grande coração. Ele tirava a camisa do corpo para dar. Quando é que ele morreu? Deixa eu ver, cadeira elétrica em 27. Eu não acredito nisso. Eu era o motorista do Jumpin' Jimmy. Foi meu primeiro emprego com os gangsters, quer dizer, na indústria. Isso mesmo, Snaps. Não. Roxy? Então se lembra de mim? Lembrar de você? Como é que eu poderia esquecer? Você foi meu primeiro, quer dizer, nós éramos... Mas que coisa, que mundo pequeno... Nossa, eu era caidinho por ela, mas... Depois você sumiu. Por que, Roxy? Bom, eu não achava que estava trabalhando no melhor lugar para criar o meu bebê. Você teve um bebê? Já é uma moça agora. Aliás, ela vai se casar em breve. Ah, eu fico tão feliz por você, Roxy. Mas quem é o cara de sorte? Ah, é um contador muito bem sucedido. É. Ele ganha 1.400 por mês. Nossa, isso é muita grana. Uhum. Espera aí. O nome dele não seria Pequeno Anthony Rossano? Você o conhece? Se eu conheço? Às vezes eu penso que não conheço mais ninguém além dele.
Espere, então você deve ser a mãe da Teresa. Conhece a Teresa também? Eu deveria, afinal ela é minha filha. É. Então sabia o tempo todo. O quê? Que você... Você e eu, que nós... Não está entendendo, chefe. Ela teve a sua filha. A Teresa é realmente sua filha. Eu estou ficando bom nisso. Não, não, não pode ser. Parece surpreso. Hoje nada poderia me surpreender a não ser isso. Mas disse que já sabia que ele era sua filha. Eu sabia que ela disse que era minha filha, mas eu não achava que era o pai dela. Eu devia ter contado a você. Mas eu perdi o contato quando fui mandada para o convento. Calma, calma. Está tudo bem, tudo bem. Hoje está sendo uma montanha russa de emoções. Meu pai me mandou para as freiras para ter a Teresa. Ele disse que eu havia envergonhado a família. Seu pai era um cabeça de padre. Eu não queria vir a essa entrevista porque... tinha medo que você se zangasse. Ah, não, Rox. Eu não estou zangado, não. Não chore, por favor. Angelo! Quem é essa mulher? A nova empregada. Não precisa ser tão gentil com os criados. Por que ela está chorando? Está feliz por estar trabalhando para nós. Isso vai mudar. Olha, eu quero que você veja uma pessoa. Quem está aqui? Sua filha. A Teresa está aqui? Uhum. Mas por quê? Tudo começou hoje às 8:30 da manhã. Cala a boca. Aldo, chama a Teresa. Teresa! Está vendo o que eu aguento aqui? Mamãe? Que faz aqui? Eu vim ver seu pai, Teresa. Pai? É hora de saber a verdade. Você é a filha de Snaps Provolone. Senhor Provolone! Mamãe! Agora eu posso chamá-lo de papai. Faça isso e limpa o chão com você. Escutem todos, temos que fazer uma declaração. O que é, filhinha? O Thornton e eu vamos nos casar. Aldo, pegue umas garrafas de champanhe, vamos comemorar. Meu bebezinho. Minhas garotas. Meus parabéns, professor. Vão ter uma lua de mel depois, hein? Tenha cuidado, Connie. Você deixou o sujeito de fora. Hã? Termine logo com isso. Preciso voltar para o escritório e recusar o empréstimo. O senhor tem certeza disso, tenente? Ô, Tony, é melhor vir até aqui. Ah, aí vem os chefões. E a gangue do Obenio com toda certeza. Bom, é óbvio que nos esperam. No final, acabou se tornando um dia maravilhoso. Minhas duas filhas se casando. Como assim, duas? Sofia, minha querida. Apresento Teresa, minha filha. Sua filha? Eu acabei de saber. Eu também. Se ela é sua filha, quem é a mãe dela? Sou eu. Você teve uma filha com a nova criada? Sofia, minha querida. Desculpem. Será que chegamos na hora errada? De forma alguma, senhores. Entrem. Olha, borbulhante, chefe. Aldo, você sabe muito bem que bebida é contra a lei. Nunca ouvi falar na lei seca? Se eu ouvi falar, o que foi que pagou essa casa? Suma com a borbulhante. São do banco. Ah, nós só temos isso em casa para batizar navios. É tão difícil encontrar bons criados hoje em dia. Se não se importam, eu tenho que resolver um negócio com esses cavalheiros. Alô? Uma chamada cobrada do Sr. Charles Cicumanos. O senhor vai aceitar a chamada? Pode ligar. Alô, senhor Veredê. Qual é a nova, Cicumanos?
Bom, é que está acontecendo, senhor Vendetti? Quatro clientes da pesada acabaram de entrar na casa de Snaps. Obrigado, Cinco Mangos. Tem uma nota de 100 para você. 100? Puxa, obrigado, senhor Vendetti. Ele está se juntando aos do O'Bannion. Vamos pegar o provolone. Vamos para lá agora. 100? Podem pedir uma pizza. Voltamos daqui a uma hora. Vai ver o seu escritório no centro. Terá uma secretária, um telefone e uma belíssima vista do porto. E uma chave para a sala dos diretores. Mas não um voto na diretoria. O quê? Deixa eu ver isso aí. Bom, nós achamos que poderia ser útil, mas numa posição de conselheiro. Só até aprender o negócio, é claro. Talvez seja um tipo de sócio invisível. Me corrija se eu estiver errado, mas eu acho que pela grana que eu estou colocando, eu mereço um voto. Com todo o meu respeito, senhores, eu posso chamar a atenção dos senhores para o anexo B? Ah, isso... Isso apenas absolve o banco de qualquer responsabilidade. Bom, mas caso o senhor Provolone... Caso o senhor Provolone o quê? Enfrente algum tipo de dificuldade. Vamos parar com rodeios? Todos sabemos de que passado o senhor vem. Ô, Anthony, parece que eles não confiam em mim. Não é o que diz aqui. Não. Senhor Provolone, estas cláusulas são tanto para a sua proteção quanto nossa. Agora, se puder assinar isso, por favor. Muito bem. Mãos para o céu e paradinhos. Apaga o primeiro que se mexer. Tenente, mas que surpresa agradável. É, sei. Eu estava até dizendo para a Sofia que devíamos convidar os Tumey para um chá. O oficial não acha que temos negócios com este cavalheiro. Nós só estamos aqui porque ele nos ameaçou. Ele usaria de violência se não viéssemos. Pobre seu fôlego, Fingers. Fingers Frinquete, o matador dos O'Bannions. É um privilégio ver como sua mente funciona. Grato. Este cavalheiro é o infame Cid de Chivik Saberstein. O que você disse? Você diz X. Dá uma olhada aí, tenente. Ah, clube universitário. Clube dos alunos de Harvard, Comitê Republicano Nacional. Diretoria do Centro Comercial da Cidade, Diretoria da Associação Comercial da Cidade, o Conselho Consultor Financeiro do Estado, Comitê para Reeleger Herbert Hoover, Clube Atlético de West Side e duas entradas para o baile da polícia. Oi, sujeitos são honestos. Foi o melhor trabalho de falsificação que eu já vi. Ficou satisfeito agora, tenente? Você quase me convenceu que ele era Fingers Frinchete. Não faz sentido. Por que o Snaps Provolone ia se encontrar com quatro banqueiros? Talvez eu tenha baixado o nível. Cale a boca, Snaps. Eu já sei! A maleta! Pra fora, rapazes. Encontrem aquela maleta preta. A que entrou e saiu dessa casa o dia inteiro. Qual é o problema, Snaps? Nervoso? Tenente, encontramos. Como eu imaginei. Parece que o nosso amigo Snaps tem lavado dinheiro através do banco deles. Eis a prova. Preparem suas câmeras, rapazes. Rapazes, isso vai aumentar a minha boa reputação na central. Saiam da minha frente! Ele entendeu bem a parte da lavagem. Me esfalfei de avisar, mas é o que acontece quando se faz negócio com um ladrão. Ah, eu sou ladrão. Vocês entram na minha casa com seus contratos e certas cláusulas e tentam arrancar de mim o meu dinheiro. Eu sempre lidei com mafiosos, gangsters e bandidos, mas vocês, banqueiros, me dão medo. Nunca fui tão insultado em minha vida. Você ainda é jovem.
Tudo acabou numa lavagem de roupa, não é, Tommy? É, e não sabia que eu colecionava roupinhas de mulher. Não se preocupe, talvez arranje um emprego como guarda de banco. É, saiam daqui, saiam daqui, saiam. Atacamos rápido e duro. E ninguém sai de lá vivo. Pisa fundo, Degan. Vamos lá. Cuidado, vê se alguém se machucou aí dentro. Você está bem, Tenente? Bote a foto aqui, claro. Pois. Tá certo. Tá certo. Saiam da frente. Ora, ora, senhor Vendetti. Oi, Tommy. Bem, rapazes, levem ele. Anthony, gostei do jeito que você cuidou de tudo aqui. Obrigado, senhor. Eu vou torná-lo diretor financeiro das empresas Provolone. Que tal? Senhor? Pai? Que honra! Então voltamos aos negócios, senhor Provolone. Esqueçam, senhor Provolone. De agora em diante me chamem de chefe. Sim, chefe! Desculpe, papai. Fiz o melhor que pude. Vocês, Lisa e Teresa, aceitam Thornton e Anthony como seus legítimos esposos? Aceito. Aceito. Se alguém tiver alguma razão para impedir a união desses pares, que fale agora ou se cale para sempre. E quem é você? Eu sou o Oscar. Livre-se dele. Rapidamente. Pra já. Me pegue nos pés. Eu agora os declaro marido e mulher. Podem beijar as noivas.